Fala aí, gente boa! Vamos aí agora para a segunda parte de interpretação de textos. Eu já espero que você tenha passado pela primeira parte. Não pule etapas. Já falei isso lá no Face, onde eu tenho uma página do Nirvana Atômico, onde você pode deixar sugestões. Já falei isso aqui no canal também, que você não pode pular etapas, principalmente com a interpretação de texto. Então, essa segunda parte aqui eu vou pegar um pouco mais pesado, cara. Esse aqui eu vou misturar um pouco mais... Eu, a gente vai explorar assim, uns lances de personagem em primeira pessoa, em segunda pessoa, discurso indireto, discurso direto. Então eu preciso que você passe pela primeira parte, porque senão vai dar merda. Dá só uma sacada no que vai ser esse aqui. Ó. Muito texto grande, muito texto misturado. É, muita doideira assim, de, de questões que você acha que não tem sentido, mas no final da história você vai ver que tem sentido. Então, vamos agarrar nesse vídeo aqui. Vai ficar um vídeo grande, cara. Esse aqui não vai ter jeito, não. Esse aqui vai ficar gigantão. Então, vamos começar pelos nossos recados aqui, ó. Inscreva-se no canal, você já sabe, eu já sempre peço isso aí. Divulgue as videoaulas, compartilhe o material, se puder, participe da vaquinha. Todo o meu material está nesse endereço aqui, ó, nirvanatômico.com.br. Eu estou entrando aqui agora, você vai ver que já tem a interpretação de texto parte 1 lá, ó aqui. Prontinho. Basta você entrar aqui que o material vai estar todo disponível. Tem uma galera com dúvida para trabalhar no site, é simples, eu não posso disponibilizar tudo né, quando você abre o site, então eu coloco aqui ó, continue lendo, tá vendo aqui? Então se você quiser, por exemplo, pegar essa vídeo aula aqui, você vem aqui no continue lendo, pronto, apareceu ela todinha. Aí eu quero treinar isso em casa, eu quero imprimir, eu quero ver como é que faz. Então você vem aqui, ó, e vai no editar copiar, ó. Você vem aqui, seleciona, não é isso? Até aqui. Editar, pronto, copiar. E agora descarrega no Word. É muito simples, é muito tranquilo, dá para você treinar em casa. E partir logo para o estudo direto, porque a gente está lutando contra o tempo, principalmente alguns caras aí que estão fazendo concursos. Que estão se preparando para concursos, né? E esse concurso vem agora. Meta para meu primeiro semestre. Eu preciso chegar aos 10 mil inscritos. Cara, me ajuda aí, velho. Se o canal tá sendo legal ao Patício, o canal tá te dando uma força e tal. Me ajuda a chegar a esses 10 mil inscritos. Divulga para mim. Espalha esse lance para mim, tá? Então a gente vai começar agora a interpretação de texto, parte 2. De cara, um texto do Chico Buarque. Um texto bacana, legal... Denso, cara, muito denso. É esse aí, ó. Que a gente vai ler e depois a gente vai partir para as questões. Bora? Então, interpretação de textos, parte 2. Não consegui aumentar o tamanho dessa fonte aqui, porque, na realidade, isso aqui não é um texto, isso aqui é uma foto, é um desenho, é uma imagem. É, tem algumas lacunas aqui para serem preenchidas. À medida que eu for lendo, eu vou sugerindo que deve estar aqui. Por que tem esse lance para preencher? Porque aqui na linha 2, na linha 3 e na linha 6 são questões de gramática e eu vou pegar a interpretação de texto. Então isso aqui não vai atrapalhar o nosso trabalho. Na hora que eu for ler você vai ver que a gente bola algum lance para botar aqui. O que interessa é o texto em si. Tá? É esse lance aqui. Então vamos lá. Número 1. Um. Está vendo aqui? Linha 1. Um, elas estão numeradas. Então vamos começar da número 1, um, da linha 1. Um. E vou baixar lá até na linha 25. Então, começando o texto: O professor encerra seu número numa senha para que a mulher se apresse. Amei nosso entretém, Monsenhor. Só lamento não poder ficar para o jantar. Você também é sempre bem-vinda, Carminha. Nem que seja apenas para brincar com a Piaf. Vou ficar, dizene, enxugando as mãos num pano de prato. De repente. Dá um suspiro curto e saltito juvenil. Um momento, Monsenhor Rolander. Tira da geladeira um rocambole cheirando a maçã e separa uma fatia num prato de sobremesa. O senhor disse que seu pai morou na Alemanha? Entrega-me o pratinho coberto com um papel de pão. É uma receita da minha avó alsaciana. Ele vai gostar. Vai em direção à sala. Onde a minhoca brinca mais uma vez com a Piaf, Henri Boreau, Boregard, sei lá, fecha o piano e se refugia num banheiro. Ainda procuro protelar o adeus. Protelar? Ele vai cancelar? Ele vai atrasar o adeus? Alisando o piano e tecendo elogios ao seu design art deco ou art deco. Quando escuto o ruído da chave na fechadura e vejo a maçaneta girar sozinha, paralisado defronte da porta por onde entrará meu irmão alemão, repasso na memória as ideias mais fantasiosas que fiz dele desde que soube da sua existência. Vou parar aqui, tá? Observe que é um texto, cara, que mistura discurso de primeira pessoa com discurso de segunda pessoa. Eu tenho aqui um efeito que ocorreu com Machado de Assis que é um lance chamado Demiurgia, o autor Deus. Nesse caso aqui, o autor ele pode trabalhar no texto, ele pode frequentar o texto através de uma personagem, sem ser visto. Então, eu vou falar mais uma vez. Dali a 1, à linha 25, eu tenho um texto onde há discurso direto e discurso indireto. E esses discursos direto e indireto eles têm a presença maciça de um personagem que é o autor que participa do texto. Ok? Continuando. Recordo quantas vezes sonhei com ele. A cada sonho com uma cara diferente, caras que eram transfiguradas pelo aquário do sonho, seres que a luz da manhã desfanecia durante os anos em que assiei por esse encontro. E agora já não quero que a porta se abra, por mim aquela maçaneta poderia girar perpetuamente. Prefiro continuar a ver meu irmão em sonhos, com sua cara ainda sem acabamento. Penso que vê-lo assim, a queima roupa, com excessiva nitidez, será como ver escancarada numa tela de cinema a personagem de um romance que eu vinha adivinhando fio a fio à medida que lia. Se pudesse, eu pediria ao meu irmão que me esperasse lá fora para ser de novo o vulto noturno que apenas entrevi. Mas a porta range, a maçaneta desfaz seu giro e o que eu tenho diante de mim não pode ser meu irmão alemão. Descendo um pouco, é um homem da minha idade, com a pele branca, meio escamada, o nariz adunco de Henry e uma calvície precoce. É sinceramente um tipo banal, desses que a memória não fixa, que não frequentam os sonhos. Eis meu filho Christian, diz N. em francês, e esse cavalheiro aqui, ele é o Monsenhor Hollander, namorado da Carminha. Christian cumprimenta-nos com a cabeça porque está sobrecarregado de livros, e se escafede, escada acima. N abre a porta da rua. O revoá. A minhoca me puxa pela manga. E já do lado de fora, pergunto de supetão. E o outro, madame? O outro? O seu outro filho, madame? Ouço um som de descarga, e mesmo na contraluz percebo que N roubesse. Não temos outro filho, Monsenhor Rolander fecha a porta e estou no portão quando ela torna a abri-la é para a piaf, que é vir atrás da minhoca e volta correndo para dentro então aqui é um texto extraído de um, de um livro do Chico Buarque o irmão alemão, eu acho esse cara aqui brilhante para escrever é um texto denso, é uma característica dele de, de mesclar esses tipos de discursos e como a gente está na parte 2, a gente já pode pegar um pouco mais pesado Assinale a alternativa que está de acordo com o texto. Veja bem, no caso de um texto desse, você que vai fazer um concurso, eu sugiro duas ou três leituras. Por quê? Eu já estou acostumado com esse texto denso do Chico Boarque. Para quem não conhece, quando pega um lance assim, obviamente vai misturar quem está falando com quem está ouvindo e com quem está presente na cena. Isso é normal. Para tirar isso, principalmente porque o texto é numerado, olha aqui essa, nessa lateral, ele é linear, as coisas passam numa linearidade. Eu sugiro duas ou três leituras. Então, assinale a alternativa que está de acordo com o texto. O episódio se passa na casa de Henry Bodegaud e sua mulher, N., onde mora Carminha. A namorada do personagem narrador, primeira opção. Letra B, além de Carminha, mora na casa de Henri e N, outra moça a quem o narrador chama de Minhoca. Letra C, o narrador sabe que tem um irmão alemão e acredita que o encontrará na casa de Henri e N. Letra D. O narrador entreviu o vulto de seu irmão alemão nas proximidades da casa de Henry e N. Letra E. O narrador sugere a N que ela possui outro filho além de seu irmão alemão. A resposta correta dessas aqui é a letra C. E eu vou te mostrar por que é essa letra C. Vou botar o amarelão aqui, que é costume nosso. Eu não vou comentar tudo aqui, porque é muita coisa que tem que fazer nessa videoaula. Então você vai eliminar as outras letras em casa, você vai voltar aí no texto, vai eliminar a letra A, vai eliminar a letra B, eliminar a letra D e letra E, e eu vou te mostrar por que essa letra C. Tá? Linha 7. Olha onde é que eu tô. Ainda procuro protelar o adeus, atrasar o adeus, analisando o piano e tecendo elogios ao seu design, quando escuto o ruído da chave da fechadura e vejo a maçaneta girar sozinha." Aqui ele fica como? Paralisado defronte da porta por onde entrará meu irmão alemão. Aquele ele espera, né, diante da porta, que vai entrar o irmão dele, o alemão. E ele repassa na memória as ideias mais fantasiosas que ele fez dele, desde que soube da sua existência. Aqui ele vai falar que recorda, blá, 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 blá. Depois ele entra aqui num, numa crise, olha só. E agora não quero mais que a porta se abra, por mim aquela maçaneta poderia girar perpetuamente. Prefiro continuar a ver meu irmão em sonhos. Então, ele esperava que abrindo a, a porta, que a maçaneta acabasse de rodar e a porta fosse aberta, né? abrindo a porta, fosse passar o irmão alemão. Mas, aqui embaixo, na linha 16, ao final da linha 16 aqui embaixo, olha, mas a porta range, linha 17, a maçaneta desfaz seu giro e o que eu tenho diante de mim não pode ser meu irmão alemão. É um homem da minha idade, trelete. O que ele esperava aqui é que ele fosse ver o irmão alemão dele. Olha só, recordo quantas vezes e tal. De repente a maçaneta para de girar, a porta se abre e ele olha e fala: Porra, esse negócio aí não é meu irmão alemão. Ele é qualquer coisa menos isso. Ele tem aqui, quer ver, olha, é um homem da minha idade, com a pele branca meio escamada, nariz adunco e calvície precoce. É sinceramente um tipo banal desses que a memória não fixa, que não frequenta os sonhos. Aquele tem a decepção. Por ele ter a decepção, prova que na letra C, o narrador... Quem é esse narrador? É o um narrador que usa de um discurso direto e faz uso da demiurgia. Demiurgia, guarde isso. Ele sabe que tem um irmão alemão e acredita que o encontrará na casa de R.N. E isso não acontece. Então está aí justificada a letra C. E você sai à procura das outras letras para prová-las que elas estão erradas. Então, essa primeira possibilidade aqui, esse primeiro, essa primeira questão, ficou a letra C. Próxima questão. Essa daqui é um pouco mais punk rock. Ela tem uma sacanagem que eu vou te mostrar o que eles fazem nos concursos para quebrar as pernas de quem não presta atenção. Tá? Olha que doideira. Considere as seguintes afirmações: afirmação 1, afirmação 2 e afirmação 3. Depois vem esses lances aqui pedindo qual dessa, qual dessas, né? Ou quais dessas estão corretas. Primeira, com uma leitura, você consegue perceber isso aqui. O narrador foi até a casa de R e N para tentar encontrar seu irmão alemão. Essa aqui está correta. Com uma leitura você consegue pegar. Agora a sacanagem. Presta atenção nesse dois aqui. Agora parou um carro aqui na porta que está buzinando e fudendo minha aula. 2. O narrador acredita não apenas que N conhece seu pai, mas que teve com ele um filho. Até aqui, isso não está explicitamente no texto. Vamos voltar lá? Olha aqui. Aqui já começa, cara. De cara, parece que ele já está na casa de alguém, né? E ele está questionando as coisas através do, do olhar observando pessoas. Aí o carro vai continuar aqui embaixo buzinando e eu vou continuar gravando. Então vamos voltar lá na, na questão que eu te falei. Aqui. O narrador acredita não apenas que ele conhece seu pai, mas que teve com ele um filho. Essa informação aqui pertence ao texto, mas ela não está ali. Mas esse filho, quem é? É o seu irmão alemão. Então, Trocando a ordem, o seu irmão alemão, ele acredita que está nessa casa, e ele acredita não apenas que N conhece seu pai, mas que teve com ele esse filho, que é o objetivo dele estar nessa casa: descobrir quem foi o seu irmão alemão, ou se esse irmão alemão está ali. Correto? Então esse aqui está invertido isso está no texto sim porque a busca desse camarada é em busca desse irmão Então essa também está correta na linha na, na questão anterior me parece que na linha 7 né olha só na linha 7 até a linha 20 nós temos o surgir desse camarada que não se tornou, Realmente, o irmão dele. Ele tinha uma expectativa que não aconteceu. Número 3. A número 3 ela deriva da 2. Olha só. O narrador conclui que é Christian, não é seu irmão. Por quê? Pelo fato de que reconheceu nesse menino o nariz adunco de Henry. Vamos ver lá? Isso aqui está escrito em algum lugar aqui. Aqui, ó. Na, no final da linha 17, é um homem da minha idade, com a pele branca, meio escamada, o nariz adunco de Henry e uma calvície precoce. Ah, então está justificado aqui. Então, esse daqui eu tenho realmente no texto a presença dele completa. E ele deriva do 2. Agora vamos ler de trás para frente. A assertiva 3, ela deságua na 2 que deságua na 1. Um. Você sabe o que é uma assertiva? Se você não sabe, eu vou procurar agora. Assertiva. Isso cai em concurso. Então se liga. O que é uma assertiva? É uma afirmação. Aquilo que se afirma ou mantém-se como verdade. A assertiva, meu amigo, pode ser verdadeira ou falsa. Então, assertiva é uma afirmação que não pode ser. Verdadeira, que não pode ser falsa. É uma afirmação. Voltando para o texto. Então, essas assertivas aqui, falsas ou verdadeiras, elas desaguam nas outras. Olha, o narrador conclui que Christian é seu irmão por causa do nariz, volta para dois. O narrador acredita que não apenas Henry conhece seu pai, mas que teve com ele um filho, que é o irmão alemão, desaguou na dois. Voltando para um. O narrador foi até a casa de Henry para tentar encontrar seu irmão alemão. Então. 3, 2 e 1, quem elaborou essa questão aqui foi um sacana, porque botou um nível difícil, um nível porrada mesmo, para quem presta atenção mesmo, e a pessoa conseguiria decifrar isso aqui depois da leitura do texto, observando que essas assertivas, o que é assertiva? Afirmações, elas estão corretas e devem ser analisadas de trás para frente. A 3 deságua na 2 e a 2 deságua na 1. Então, as três estão corretas. Vamos ler o que está pedindo. Quais podem ser corretamente inferidas do texto? que é inferidas? Vamos ver o que é inferir. Inferir. Inferir é deduzir. Concluir por inferência ou dedução, partindo de indícios, de princípios, de provas. Já falei isso pra caralho no outro vídeo. Agora eu vou colocar outra palavra aqui, você ver que legal. Olha só. Inferida. Quando eu vou buscar pela palavra inferida, eu vou ter quatro significados para inferida: é inferior, é encherida, é inserido ou é em férias. Olha só, eu vou ter que procurar aqui para a questão de bom senso, para a questão de leitura. Qual é o significado para inferida nesse caso? Inferir é essa terceira aqui, ó. Inserido é um adjetivo. Né, que é o significado da palavra inserido, é a, é a utilidade morfológica dele, que é inserido. O que, que significa? Que foi alvo de inserção, que foi introduzido ou incluído, incerto, que se publicou, publicado, assunto inserido na pauta, assunto colocado na pauta. Deu para entender completamente agora? Quais podem ser corretamente as inferidas do texto? A1, um, A2 e A3. Essa é a correta. Mais difícil? Sim. Achou difícil pra caralho? Para o texto agora, você está fazendo merda, volta lá no, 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 na interpretação de texto, parte 1, e faça novamente a parte 1 para voltar para cá. Esse aqui é mais porrada mesmo. Então ficou a letra E. Nessa outra proposta aqui, eu quero te mostrar um lance que se baseia mais na maldade da leitura. Eu consigo pegar essa resposta a partir da primeira leitura. Não sei como vai ser seu caso, como é que você vai lidar com essa situação. Mas eu vou te mostrar, eu vou denunciar um lance aqui, que você já precisa perceber isso é um lance de maldade. Se você não consegue ver isso ainda, só tem um jeito de aprender. Você precisa ler mais textos que contenham diálogos diálogos cruzados, diálogos diretos diálogos indiretos. Eu vou ler esse lance aqui contigo, que é a proposta da, da questão, e vou assinalar uns lances. Vamos lá. No texto, o narrador, vou pegar esse narrador, amarelão nele, utiliza expressões que caracterizam ou sugerem sentimentos, atitudes ou intenções, hora de outros personagens. Então, esses sentimentos, esses lances são ou de outros personagens, amarelão, ora próprios dele, narrador amarelão. A a alternativa em que ele caracteriza um sentimento próprio amarelão nele também. Por que, é que eu fiz essa bagunça de amarelos aqui em cima? Eu quero te mostrar que é um texto, mais uma vez eu vou falar isso, né? Eu acho que eu já falei duas ou três vezes esse vídeo. Ele trabalha com discursos de personagens e discursos dele mesmo atrás de um narrador. Por isso a demiurgia. Vou digitar isso aqui agora. Demiurgia. Isso é muito importante. O que é demiurgia? Demiurgia vem de autor demiurgo. Eu sei que em muitos cursos isso não é falado, tá? Então agora eu vou lá no dicionário pesquisar o que é demiurgo. Vou apagar esse inferido e vou colocar demiurgo. O que é um autor demiurgo? Aqui tem o significado de demiurgo. É o nome do Deus criador na filosofia platônica. Qualquer ser que representa uma divindade. Então, é o autor Deus. Ao lado aqui, olha, veja também, é o ser, é o autor, é o inaugurador, é o iniciador, o inventor, o descobridor, o um instituidor, o fundador. Então, o autor demiurgo. É o autor, cara, que vai participar do texto sem que você perceba que é ele mesmo, porque ele estará escondido atrás de um personagem. Portanto, quando você se deparar com uma fala, né, com um discurso que não tem autoria, provavelmente esse discurso, essa fala, será do autor Demiurgo. Por isso que eu coloquei esses amarelos aqui. Então, ele pede para separar. O lance que o narrador fala do lance que ele fala de outros personagens. Não vou recorrer ao texto. Eu consegui acertar essa questão aqui na primeira leitura e na primeira observação. Se você não conseguiu, ótimo. Pegue as linhas e volte lá no texto. Letra A. O professor encerra seu número? Parei aqui. O professor encerra seu número. Então, eu estou falando de quem? Do professor. E ele pediu para achar quem? Assinale a alternativa em que ele caracteriza um sentimento próprio. Próprio de quem? Dele mesmo. Quem é ele? O narrador. E o narrador pode ser o quê? Demiurgo. Ele pode ser o autor do livro. Então, no caso aqui, a culpa já é de quem? Do professor. A letra A já está errada. Letra B. Henry Fecha o piano. É o Henry que está fechando. Aqui não rolou sentimento próprio do cara ou do autor. Letra C. É sinceramente um tipo banal, desses que a memória não fixa. Aqui não tive autoria e eu não vou voltar no texto. Eu vou ficar quieto. É suspeita essa letra C. tá? Mas eu vou ler a letra D também. Christian cumprimenta-nos com a cabeça. Epa, esse texto aqui é do Christian é do personagem. Então, não é a letra D. Letra E. Mesmo na contraluz, percebo como N enrubesse. Quando eu percebo, sou eu. Correto? Mas como N enrubesse. E ela diz, não temos outro filho. Então, essa fala aqui é da N. Então, se eu fosse marcar a letra E, eu teria metade de uma resposta correta. E isso não acontece. Portanto, é a letra C. Essa letra C é de alguém que não é o personagem. Na letra E, poderia ter metade, porque eu percebo, né, nessa contraluz, que essa mulher aqui foi para o saco. Eu percebo até aqui. Mas, a partir de aqui, ó, a partir daqui. Eu não posso mais falar que sou eu, que é agora quem assume essa sensação aqui de enrubecer é a N. Então é personagem. Portanto, só a letra C cabe nessa resposta. Você entendeu como eu trilhei o caminho que eu trilhei para chegar na letra C? Eu não li o texto agora. Eu li uma vez, cheguei aqui e na sacanagem, na maldade que a gente usa no texto, eu descobri que é a letra C porque se trata de um autor demiurgo e te mostrei o porquê. Se você não encontrou, volte o vídeo e releia mais uma vez o texto. Nesse mesmo esquema, forçando um pouco mais, eu venho com mais um texto, né? esse daqui na realidade não é um texto, é um desenho, eu consegui colocar isso aqui colando. Não vai dar para fazer muita bagunça nele, mas eu vou fazendo aquele lancezinho do mouse, tá vendo essa bolinha? Pra gente entender. É um texto mais denso, mais complicado, mas você vai perceber que eles jogam muitas informações na nossa frente para nos confundir. E se você faz uma leitura boa, uma primeira partida boa, com bastante atenção, ao final dá tudo certo. Começando, então, separando pelos parágrafos, o que está na beiradinha aqui é o número da linha, conte aqui: ó, linha 1, linha 2, linha 3, linha 4, parágrafo, linha 5, linha 6, linha 7. Eles colocam muito isso em concurso. Eles paginam. Lateralmente com espaçamento 3 entre linhas. Então é 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e assim vai. Vamos ler? Então, número 1. O sangue funciona como um meio de transporte do corpo. É ele que distribui oxigênio, vitaminas, nutrientes, remédios e células de defesa onde é necessário. Os glóbulos vermelhos, eritrócitos ou hemácias, tem uma identidade que permite a classificação do sangue em A, B, AB e O. No Brasil, os grupos mais comuns são o O e o A, que abrangem 87% da população. O B responde por 10% e o AB por apenas 3%. Japoneses, por exemplo, têm mais sangue B. É possível que filhos tenham tipo sanguíneo diferente do dos pais. O tipo sanguíneo também é identificado pelo fator RH positivo ou negativo. Aproximadamente 85% das pessoas têm RH positivo. O tipo O negativo é considerado doador universal e o AB positivo é o receptor universal, isto é, pode receber sangue de qualquer um. Cada bolsa de sangue com 400 ml, é capaz de salvar até quatro vidas. Entre os beneficiados estão vítimas de acidentes, transplantados e pacientes com problemas de coagulação. Estima-se que 3 milhões de brasileiros sejam doadores regulares. O ideal, segundo a Organização Mundial da Saúde, OMS, seria 4 milhões para impedir faltas pontuais. Nos estoques dos bancos de sangue. A doação dura em torno de uma hora e não traz riscos à saúde. A medula repõe o sangue retirado em até dois meses nos homens e até três meses nas mulheres. Segundo a portaria número 1353, publicada no Diário Oficial da União em 14 de junho de 2011, com o objetivo de ampliar a faixa etária e aprimorar a triagem dos candidatos, a orientação sexual, heterossexualidade, bissexualidade ou homossexualidade, não deve ser usada como critério para a seleção dos doadores, por não constituir risco em si própria. Ou seja, não deveria haver, no processo de triagem e coleta de sangue, manifestação de preconceito e discriminação por orientação sexual e identidade de gênero, hábitos de vida, atividade profissional, condição socioeconômica. Raça, cor e etnia. Com essa medida, a previsão do Ministério da Saúde é de que aproximadamente 14 milhões de brasileiros sejam incentivados a se tornar doadores em potencial. Agora vem a questão: Eu fiz apenas uma leitura essa agora do vídeo. tá Confesso que eu não li esse texto. Por? Quê? Eu posso ter uma predisposição a uma resposta né, que eu vou ficar em vantagem em relação à sua opinião. E esse não é o meu objetivo. O meu objetivo é analisar o texto contigo. O que está sendo perguntado? O que está sendo proposto? No que se refere às ideias do texto, assinale a alternativa correta. Vamos ver o que ficou na minha cabeça. Letra A. Glóbulos vermelhos, eritrócitos e hemácias são os elementos responsáveis pela classificação do sangue. Mentira. Eu me lembro que glóbulos vermelhos é chamado de eritrócito e outro nome está aqui em cima. Quer ver? Olha. Os glóbulos vermelhos, eritrócitos ou hemácias. Então não tem nada a ver a letra A. Tá vendo como é que eu me recordei? Letra B dados confirmam que atualmente 3 milhões de pessoas são doadoras regulares. Vamos subir. Tá na linha 18. Estima-se que 3 milhões de brasileiros sejam doadores regulares. Pera aí. Estima-se. O que é estimar? Vamos ver? Estimar. Estimar terá preço, no caso aqui é um, uma transitividade do verbo estimar. E segundo, determinar o valor de uma coisa, avaliar, calcular. E o que seria esse estimar? Eu acredito que estimar é diferente de confirmar. Dados confirmam. Eu posso levantar uma estimativa de que três milhões de pessoas doam sangue. Outra coisa é falar que dados confirmam. Eu tenho um conflito entre dados confirmar e o que está escrito aqui. Olha, estima-se na estimativa. Eu não tenho a confirmação, tá certo? Eu tenho uma aproximação. Estima-se. Então a letra B está errada. Letra C a medula é o órgão responsável pela restituição do sangue no corpo. Me lembro disso. Fala de homem e mulher. Vamos ver onde que está esse lance aqui. Linha 22 e 23. Linhas. Linhas 22 e 23. 23 não está escrito aqui, né? A gente já combinou esse lance. Parágrafo. A doação dura em torno de uma hora e não traz riscos à saúde. A medula repõe o sangue retirado em até dois meses nos homens e até três meses nas mulheres. Então vamos lá ver se essa está correta. Letra C: a medula é o órgão responsável pela restituição do sangue no corpo. Parei, marquei. Essa é a correta. Pronto. Através de uma leitura eu fiquei com a ideia do texto na cabeça. Uma leitura atenta. Não é uma leitura feita de qualquer jeito. Agora, quando eu chego às possibilidades da letra A, B, C, D I, e E eu vejo que realmente é a letra C. Vamos agora à letra D. Indivíduos com sangue tipo O negativo e AB podem receber transfusão de qualquer um. Eu não vou voltar ao texto, mas eu me lembro que um aqui é doador universal e o outro é receptor universal. Isso aqui está errado. Letra E. Para se doar a sangue, vários critérios devem ser observados, entre os quais a orientação sexual, apesar de esse parâmetro não ser obrigatório em todos os estados brasileiros. É errado também. Parece que eles tiraram esse lance para conseguir pegar mais gente para doar. Viu como é que esse aqui é mais fácil? Dentre os difíceis que a gente está resolvendo, esse aqui ficou fácil. Mais um texto loucão aqui. Atenção, farei uma leitura. Se precisar, faço duas. Mas o objetivo é tirar na primeira leitura começando esse aqui já não tem número de linhas não tem parágrafo não tem numeração de parágrafo então esse aqui eu preciso ficar realmente atento começando dia 25 de novembro é o dia nacional do doador voluntário de sangue a data foi instituída no brasil em 30 de junho de 1964 pelo decreto número 53 1988 Promulgado pelo presidente Castelo Branco. Você sabe o que é promulgado? Me deu vontade de saber o que é promulgado aqui agora, sabe? Então eu vou chegar aqui, ó. vou digitar: promulgar. O que é promulgado? Realizar a publicação de uma lei ou texto de teor similar. Divulgar, publicar oficialmente. Agora eu entendi. Continuando. A Fundação Hemocentro de Brasília, FHB. Celebra entre os dias 22 e 26 de novembro a Semana Nacional do Doador Voluntário de Sangue, com o tema Torne-se Você Também um Mestre Doador. O mundo vive uma febre de caça aos pokémons e o Hemocentro está em busca de novos doadores. Assim, aproveitando o tema, sugerimos que os doadores de sangue sejam nossos mestres doadores. Observe que tem aqui uma, um discurso direto e um indireto, né? quando tem um dentro do outro. Para isso, estão previstas diversas ações elaboradas pelo Hemocentro que visam, além da homenagem aos doadores, a garantir o estoque no período do Natal e Ano Novo, quando a demanda aumenta e o número de doadores diminui. Este ano a programação contará com shows de música, lanche especial, corte de cabelo, cursos de automaquiagem entre outras atrações. Todas as atividades estão voltadas para a conscientização acerca da importância de doar sangue. Tem esse lancezinho aqui é porque cortou um pedaço. Os estoques de sangue estão estáveis, porém, com a proximidade das festas de fim de ano e a chegada das férias, necessitamos reforçar nossos estoques para continuarmos atendendo 100% da demanda do Sistema Único de Saúde, SUS. A expectativa é que sejam realizadas mais de 1.500 doações de sangue no hemocentro durante toda a campanha, garantindo estoque para o fim do ano. Pronto. Esse é o texto disponível em blá blá blá. Tem um, um lance que é um texto atual, aqui, ó, acesso em 2016, etc. Então está aí a fonte dele. Agora vem a pergunta: Com base nas informações do texto, assinale a alternativa correta. De todas as interpretações, cara, eu acredito que, com base nas informações do texto, é a mais tranquila. Ela não pede assim uma interpretação direta, indireta, ela não pede para mesclar nada. É simplesmente com base nas informações do texto. Então eu vou botar isso aqui em amarelão. Pronto. Letra A. Ao fazer alusão a um jogo de realidade aumentada para smartphones, a campanha tem como objetivo homenagear de forma divertida os doadores voluntários, além de chamar atenção para a importância da doação regular de sangue. Opa, já matei. Eu acho que é essa. Vou marcar, mas vou ler as outras. Eu tenho muito medo assim de questão que já pula na sua cara. Letra B. Embora o Dia Nacional do Doador Voluntário de Sangue seja reconhecido desde 1964, essa é a primeira vez que a Fundação comemora essa data. Esse lance aqui não está no texto. Não há evidência desse lance no texto. Não preciso nem voltar lá. Letra C. Todo brasileiro maior de 21 anos de idade, gozando de boa saúde, pode e deve doar sangue. Basta se dirigir ao endereço da FHB, apresentar documento oficial com foto dentro e fornecer dados cadastrais. Essas informações também constam no guia do doador, disponível no site da fundação. Cara, de onde caiu isso aqui, velho? Nunca vi isso aqui na minha vida não. Essa letra C não existe. Letra D. Mesmo o artigo alegando que os estoques de sangue da FHB estão estáveis ao fazer uma campanha dessa proporção, subentende-se que a demanda pode não ser suprida, o que nunca ocorreu no passado. Até aqui está vendo bem. Pode não ser suprida. O que nunca ocorreu no passado, ele afirma isso aqui? De jeito nenhum. Também está erradíssima. Letra E. Segundo o artigo, os convidados a participar das ações promovidas na comemoração da Semana Nacional do Doador Voluntário de Sangue são aqueles cidadãos que já doaram sangue alguma vez na vida, não sendo uma ação aberta ao público em geral. Também horrorosa essa letra E. A letra E não bate com a letra C. A letra B também teve aqui ó, essa primeira vez que comemora essa data. Enfim, eu provei que a letra A. Não precisei voltar ao texto. Achei uma questão fácil tranquila essa questão então você pode pegar essa daí e resolver numa boa que você vai achar fácil o texto é tranquilo e a interpretação dele também é tranquila estava escrito com base nas informações do texto e foi isso que eu fiz resposta letra A daí eu venho com mais um texto cara esse texto aqui também é sacana se você não entendeu o anterior que foi esse daqui ó teve alguma duvidazinha que eu achei esse texto fácil esse lance aqui fácil eu venho com outro só para ver como é que você vai rebolar? Quer ver? Olha só. Com base na leitura do texto, beleza, até aqui foi legal. Infere-se que? Fudeu. Então agora, você lembra do inferir? Vamos lá, o que é inferir? Vamos pesquisar. Inferir. Deduzir, concluir por inferência ou dedução, partindo de princípios, de fatos, raciocínios. tá? É, esses indícios, em princípios, eu falo igualzinho, porque eu acho que são a mesma coisa. Bora. Letra A, esse lance que está aqui no fundo aqui é meu celular que fica mandando secados. Letra A. Índice de doações encontra-se dentro do esperado e supre a atual necessidade de transfusões de sangue. Fala isso nesse texto aqui em cima? Não. Não fala isso não. Eu não me lembro, mas eu tenho quase certeza de que não fala isso não. Vou ler a letra B. Número de doações de sangue pela primeira vez em 2015 foi maior que a quantidade de indivíduos que doaram novamente. Nada a ver. Não lembro disso não. Letra C. Ministério da Saúde promoveu a campanha de doação de sangue apenas para mostrar a importância dessa coleta no país. Muito menos. Apenas para mostrar a importância não. Eles estão preocupados com o lance lá de final de ano, que tem muito acidente, muita cirurgia, muito transplantado, sei lá, que eu não lembro mais direitinho. Só sei que não foi só para mostrar a importância dessa coleta no país, não. Foi para realmente pegar o sangue e guardar por causa dos lances de final de ano. Lembra disso? Pois é. Letra D. Dia Nacional do Doador de Sangue e a Semana Nacional do Doador de Sangue possuem o mesmo propósito, que é o de incentivar a doação. Mantendo os atuais doadores e conquistando novos. Eu acho que é essa. Pimba. Às vezes eu sou meio estabanado para ler assim, cara, mas você vai me dando um desconto aí, porque eu sou bem ansioso. Letra E. Organização Mundial da Saúde considera que, se 1% da população doar sangue, os estoques conseguirão atender a demanda. Não li isso. Agora vamos conferir? Vamos ver primeiro o lance do 1%. Não fala desse lance de 1%. O, o lance aqui, olha. É, os estoques de sangue estão estáveis, porém com a proximidade das festas de fim de ano e a chegada das férias, necessitamos reforçar nossos estoques para continuarmos. Então ele precisa reforçar o estoque para continuar atendendo. Ok? E de acordo com o lance, a expectativa é que seja realizada mais de 1.500 doações de sangue. Não tem porcentagem aqui não, cara tá vendo? então aquele lance lá não tem nada a ver e agora por que que eu escolhi aquele lance, hein? porque dia 25 de novembro é o dia nacional do doador voluntário de sangue tá, então esse aqui é o, é o, o nome do movimento aí a fundação Hemocentro de Brasília, que tá aqui, ó ela celebra a semana nacional do doador voluntário de sangue vou botar em amarelo, cadê o amarelo, gente? tá aqui, pronto então eu tenho dois lances, eu tenho o Dia Nacional, né? e tenho a Semana Nacional. Qual é o objetivo desses lances? Vamos lá. O objetivo, cara, é o seguinte: incentivar a doação, mantendo os atuais doadores e conquistando os novos doadores. Pronto, tá aí. O resto, cara, tá aqui em cima, não bate. E eu voltei lá e li esse lance doador de sangue, dia do doador de sangue, semana do doador de sangue. Parecem iguais, estão no texto, estão justificados. Beleza? Dúvidas, volte aí e reveja essa parte. Vamos fazer esse aqui mais estranho. Esse aqui fala sobre o cravo da Índia contra a dengue e malária. Ele tem vários dados aqui, cara, que vai bagunçar bem a sua cabeça. O objetivo é esse. E você vai perceber que nesse caso aqui, um pouco mais diferente dos outros. Ele tem algumas questões de gramática, então ele é interessante. Adaptado a isso aqui, que eu não sei de onde que é esse lance aqui, acessa em 25 de fevereiro de 2017. Então, ele é atual. Lendo. Mosquitos são responsáveis por transmitir diversas doenças, como malária, encefalite, dengue, febre amarela e vilariose. Nos países tropicais, devido ao calor e à umidade, é comum a proliferação de mosquitos das espécies Aedes aegypti e anopheles. Anopheles darling. No Brasil e em outros países, o Aedes aegypti é o maior causador da dengue. Esse pedaço aqui cortou, né? Isso aqui era um texto grande, por isso que tem reticências aqui. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, um quinto da população mundial tem risco de contrair dengue. Já o mosquito Anopheles darling é o maior transmissor da malária no Brasil, principalmente na região amazônica. Até então, não foi encontrada uma vacina que tenha resultados significativos na imunização da dengue ou malária. Assim, o um controle da população dos mosquitos transmissores torna-se uma arma importante no combate a essas doenças. Diversas substâncias têm sido estudadas como inseticidas, uma vez que os mais usados atualmente vêm perdendo sua eficácia à medida que os mosquitos aumentam suas resistências. A flor do cravo da Índia, ou simplesmente cravo, é usada como especiaria desde a antiguidade. Na culinária brasileira está bastante presente devido ao aroma e sabor característicos. Na medicina, o cravo é conhecido por ter propriedades bactericida, fungicida e mesmo antiviral. Pelas suas diversas particularidades, pesquisadores do Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, INPA, e da Universidade do Estado do Amazonas, UEPA, Estudar o efeito larvicida do cravo da Índia. Descendo. Para teste de larvicida, foi utilizado o cravo da Índia em três formas: solução aquosa, extrato com metanol e eugenol. A criação de Aedes aegypti foi realizada em um incentário no IMPA. Foram mantidos em gaiolas teladas, onde eram alimentados com uma bola de algodão embebida em uma solução de açúcar. As fêmeas recebiam também refeições de sangue de hamster duas vezes por semana e depositavam seus ovos em copos de plástico. Nesses copos continham 20 ml de água e eram cobertos com tiras de papel filtro. As tiras de papel com ovos eram desidratadas e armazenadas no próprio incentário. Para obter larvas, as tiras de papel foram transferidas para recipientes esmaltados Contendo água, onde os ovos alcançavam o estágio de larva em quatro dias. Após os ovos passarem para o estágio de larva, eram testadas as soluções de cravo como larvicida. Em diferentes recipientes contendo as larvas, foram colocadas diferentes concentrações da solução aquosa cravo, extrato de cravo com metanol ou o eugenol. Em seguida, foi contado o número de larvas mortas em cada recipiente após 24, 48 e 72 horas de exposição. Esse procedimento foi realizado cinco vezes para confirmar os resultados. Os resultados dos testes com as soluções de cravo mostraram que a solução aquosa tem maior poder larvicida, matando quase todas as larvas de mosquitos A. Darling e de Aedes aegypti após 24 horas de exposição. O extrato metanólico de cravo levou 72 horas para matar aproximadamente a mesma quantidade de larvas de A. Darling. E eugenol levou 48 horas para matar as larvas de Aedes aegypti. Agora vem a questão, uma porrada de coisa aqui. Primeira questão: analise as proposições a seguir e assinale a alternativa que contém análise correta sobre as mesmas. Bacana. Para começar, essa palavra aqui, ó. Proposições. Eu quero saber o que significa isso para facilitar a interpretação. Eu venho aqui. Proposição. No dicionário, para saber o que é isso: enunciação, sentença passível de comprovação ou não. Então, é uma proposta. Olha só. Proposta, aquilo que se propõe. Então, vamos voltar lá e vamos ver quais são essas propostas. No primeiro parágrafo. Se substituíssemos o termo mosquitos por a maioria dos mosquitos, o verbo ser destacado seria obrigatoriamente alterado para é. Então nós temos uma questão de gramática. Vamos lá então substituir o termo mosquitos por a maioria dos mosquitos. O verbo ser destacado deveria ser obrigatoriamente alterado para é. Então eu vou chegar aqui. Vou tirar mosquitos, vou colocar entre parênteses vamos ver se vai funcionar vou colocar então assim a maioria dos mosquitos ele está falando que necessariamente esse são deveria ser transformado em é está errado porque o são concorda com mosquitos e o é que no caso aqui deveria estar era é aqui né vou colocar ao lado esse é Concorda com a maioria. Então eu tenho duas concordâncias. O E concorda com a maioria e o São concorda com mosquitos. Então a letra A, essa primeira proposição, está errada. Porque ele está falando obrigatoriamente. E ele não é obrigado a transformar-se em é. Ele pode se transformar em é para concordar com a maioria. Então a primeira está errada. Segundo, a simples substituição da palavra resultados, destacada no texto, por consequências. Não alteraria a correção do período. Vamos achar a palavra resultados. Aqui. Até então não foi encontrada uma vacina que tenha resultados. Opa! Resultado é diferente de consequência aqui. Consequência é quando você faz um lance e tem a consequência daquilo. Resultado é um lance final de alguma coisa que foi testado. Não obrigatoriamente consequência. O resultado pode ser causa de alguma coisa. O resultado pode ser proposta para começar uma outra coisa. E o resultado também pode ser consequência, não obrigatoriamente a consequência. Então, até então não foi encontrada uma vacina que tenha apresentado resultados que não tenha mostrado provas significativas. Essas provas vão colocar aqui no lugar de resultados consequências. Tenha consequências significativas não não funciona no caso que seriam provas significativas laudos significativos então a letra B também está incorreta B não né a segunda proposição que está falando não alteraria então estou fora a dois também está errada número 3 a palavra particularidades destacada no texto no contexto em que foi empregada, atribui ao termo a que se refere a ideia de algo que é considerado em toda a sua extensão. Eu já vi que essa aqui deu merda. Sabe por quê? Olha só, vamos achar particularidades. Quer dizer, particularidades aqui. Na medicina, o cravo é conhecido por ter a propriedade bactericida, fungicida e mesmo antiviral. Pelas suas diversas particularidades, pesquisadores. Do Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia, da Universidade, não sei o que, estudaram o efeito larvicida do cravo da Índia. Por suas particularidades, olha só, por ele por ter essas propriedades particulares, ele foi estudado para ter um efeito larvicida. Então, não é em toda a sua extensão. Ele quer dizer nas suas particularidades. Quando eu vejo particularidade, eu vejo que é uma coisa restrita. E aqui no número 3 está falando em toda a extensão. Então já está errado. Quais seriam as particularidades? Como efeito larvicida. Aqui, ó. Então essa também está errada. Por causa desse aqui, ó, em toda a sua extensão. De jeito nenhum. 4. Para obter larvas, as tiras de papel foram transferidas para recipientes maltados contendo água, onde os ovos alcançavam o estágio de larva em 4 dias. Nesse trecho, ambas as ocorrências da palavra para têm a mesma classificação gramatical. E a palavra onde poderia ser substituída por em que, sem alteração de sentido. Então eu posso trabalhar aqui. Para obter. Então eu vou botar, vou destacar isso aqui, né? eu uso o amarelão. Foram transferidas para. OK. Então esses dois para que ele falou. E que é mais? A palavra onde, onde aqui. Então vou marcar onde também. Ambas as ocorrências da palavra para têm a mesma classificação gramatical. Para obter larvas, foram transferidas para São preposições? É isso? A ante até após, de, desde, com, contra, para, per, perante, sob, sobre, trás, para preposição, olha. Beleza. Agora falta provar o onde. E pediu para substituir pelo em que. É, para obter larvas, as tintas de papel foram transferidas para recipientes maltados contendo água. Em que os ovos, ou seja, dentro deles em que é no lugar. Em. tá certo. Essa aqui passou. Então parece que foi só essa que passou, né? Então vai ficar a letra. Essa aqui está falando que é somente a... Essa daqui, ó. Letra A. Somente a proposição 4 está correta. As outras estão incorretas. A proposição 1, 2 e 3... Não, 1, 2 e 4 não passa. 2 e 3 não passa. 3 e 4 não passa. Somente a proposição 4. Interessante essa aí, né? Porque é um texto de interpretação. Você se mata para interpretar aqui em cima. Você se depara com um caso aqui onde... Ele pediu para fazer classificação morfológica e substituição de algumas palavras, totalmente voltado para a gramática. Portanto, ficou a letra A. Esse próximo teste para nós aqui, ó, é um lance que fugiu completamente do que a gente conversou até agora. Então, eu acho bacana, cara. E é isso aqui não é texto não, tá? Isso aqui é uma imagem que eu coloquei aqui. Não deu para pegar o texto. Então a gente faz assim, ó, primeiro parágrafo, né? Aqui, segundo parágrafo, e nós temos apenas dois parágrafos. Agora nas linhas, eu tenho a linha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 linhas. Tá? Então aqui você tem que entender que há linhas demarcadas entre 1, 5 e 10. Se tivesse numeração para baixo aqui, a próxima seria 15, né? 1, 5, 15 e aí por diante. Vamos ler. Há um traço fundamental na história indígena do Rio Amazonas, cuja percepção é necessária ao entendimento do passado e do presente da região. É um fenômeno demográfico e cultural de longa duração que acompanha os primeiros 200 anos da ocupação europeia e que irá resultar, em meados do século XVIII, numa realidade etnográfica substancialmente distinta. Da que havia sido encontrada pelos primeiros exploradores cientistas. Numa realidade etnográfica? O que é etnográfico? Vamos ver. Etnográfico. Etnográfico é relativo à etnografia. Vamos pesquisar. Etnografia. O que seria etnografia? parte da antropologia que se dedica ao estudo das múltiplas etnias de suas implicações antropológicas e sociais registro feito com o intuito de descrever a cultura material de um povo antropologia é o estudo do homem e sua relação com a história da terra então eu tenho que falar aqui que o estudo das múltiplas etnias então das várias raças humanas né, e suas implicações antropológicas, sociais. Vamos voltar lá para o exercício. Linha 5. Trata-se do desaparecimento das nações que viviam ao longo do rio Amazonas e da sua substituição por novos contingentes indígenas que foram sendo descidos dos afluentes para a calha amazônica pelos agentes da colonização. Desaparecimento em sentido étnico é o termo adequado e ver-se-á mais adiante. De que forma ele se deu? Nesse processo de despovoamento maciço e repovoamento parcial, dois aspectos devem ser assinalados. Letra A: o desaparecimento dos padrões adaptativos demográficos, organizacionais e ergológicos. Aqui embaixo tem o que significa ergológico, tem a etimologia. Ergológico, relativo à ergologia. Ramo da etnologia que estuda cultura material. Voltando lá para cima, o desaparecimento dos padrões adaptativos da população original, que não chegam a se constituir, a não ser parcialmente, quando do povoamento induzido pelo colonizador. Nesse segundo momento ocorre. B. A formação de um extrato que chamaremos neoindígena, inserido na sociedade colonial e marcado pelo desenraizamento e pela aculturação intertribal e interétnica ou interétnica. Beleza, E aí. Agora vem a questão: Entende-se corretamente do trecho acima transcritos ai ai ai, que os exploradores cientistas e dos 200 anos de vivência na região amazônica não foram competentes ao pesquisar o passado indígena, o que determinou graves equívocos na ocupação europeia. Cara, eu não vou voltar no texto, mas isso aqui não tem nada a ver, cara. Tem nada a ver com isso aqui. Letra B. A existência de um fenômeno demográfico e cultural que se desenvolveu de especial modo estendido no tempo e no espaço provocou mudanças relevantes no processo inicial de ocupação europeia da Amazônia. Olha, na realidade ele foi muito importante. Mas ele foi muito importante para a gente entender a cultura. Olha só aqui em cima. Há um traço fundamental na história indígena. Então nós temos aqui uma história. Né? Eu não estou querendo dizer que, nessa letra B, eles são relevantes para a ocupação europeia da Amazônia. Esse aqui não entra. Deixa eu botar aqui em amarelo para você ver. Eles não são relevantes no processo inicial de ocupação europeia na Amazônia. Eles são relevantes para a compreensão da história, para a compreensão desses povos. Para a compreensão das etnias, que teve o despovoamento de um lado e o povoamento de outro. Tirando isso, eles não são relevantes para o processo de ocupação europeia da Amazônia. tá entendido? Letra C: A migração de certas nações indígenas que habitavam ao longo do Rio Amazonas em busca de melhores condições de sobrevivência foi concomitante à migração de outros grupos para esse mesmo espaço. Essa resposta que não existe. No texto, tá? Esse pedaço aqui não existe no texto. Mas, uma palavra aqui ficou no ar, concomitante. Eu acho essa palavra muito bacana, concomitantemente. Então vamos ver o que é? Concomitante. Que droga que é essa? Vamos ler. Simultâneo, que acontece ao mesmo tempo, que outra coisa. Olha aqui, ó. Bacana isso. Então, concomitante, simultâneo. As coisas acontecem ao mesmo tempo. Vamos ver então aqui se essa letra C bate. Não vai bater, porque eu não estou falando sobre acaba com um povoamento e, e começa outro povoamento. Não. Eu vou ter a perda, né, que é a migração de certas nações indígenas que habitavam ao longo do Amazonas em busca de melhores condições de sobrevivência. Foi concomitante a migração de outros grupos? Não. Eu tive uma perda do grupo anterior. Para o estabelecimento de um outro grupo que não seguiu, conforme esse texto nosso aqui, que não seguiu é, as mesmas características. Olha só a letra A: desaparecimento dos padrões. Correto? Letra B: formação de um extrato que chamaremos de neo-indígena. O que é neo-indígena? Novo índio. Então não são concomitantes. É um depois a outra. Letra D: em processo determinado pelo decurso. Da colonização, desapareceram nações indígenas que viviam ao longo do Rio Amazonas e outros grupos de autóctones foram formados em ato e efeito de aculturação. Cara, essa me chamou a atenção, mas que droga que é essa daqui, autóctone? Eu adoro essa palavra também. Se você não sabe, você precisa aprender. Olha só, autóctone. Você sabe o que é um autóctone? É um primitivo, é um índio. Olha só, pessoa que nasceu na região ou no território em que habita. Então é um primitivo. Tá certo? Os autóctones são índios. Nossos aqui são índios. Em diversos lugares nós temos os autóctones que são pessoas que nasceram naquela região e tem um tipo de cultura específico deles preservadas. Voltando para o exercício, Vamos ler outra vez. Em processo determinado pelo decurso da colonização, ou seja, a colonização foi acontecendo, desapareceram nações indígenas que viviam ao longo do Rio Amazonas. Correto, desapareceram mesmo. E outros grupos de primitivos autóctones foram formados. Correto. Em ato e efeito de aculturação. O que é uma aculturação? Falta pesquisar isso também, né, cara? Eu espero que você faça isso em casa também. Aculturar. O que é aculturar? Alterar ou modificar-se através de aculturação. Adaptação a uma outra cultura. Ou será alvo de uma aculturação. Então, no caso aqui, ser um alvo de aculturação, eu vou ser alvo de uma adaptação a uma outra cultura. Poxa, apaixonei pela D, cara. É essa. Até que me prova o contrário. Eu vou ler agora a letra E: o desaparecimento em sentido étnico. Caracteriza-se por despovoamento em larga escala e sucessivo e imediato repovoamento. Este, em é escala bem menor do que se teve no povoamento primeiro. Essa letra E também é muito charmosa, cara. Mas ela dança aqui, ó. Sucessivo e imediato. Ele não é sucessivo e imediato, não. Tem a perda do primeiro e a formação do segundo. Não falou que foi sucessivo nem imediato. O texto me falou só que teve a perda de um e começo de outro. Então a resposta é a letra D. Deu para entender aí? Então é isso, meu queridão. O lance é o seguinte, eu tenho mais textos para passar para você aqui, ó, mas eu acho que esse vídeo vai ficar muito grande. Então eu vou parar por aqui. Eu espero que você reveja as questões que você teve dúvida, que você ouça novamente os lances que eu falei. Que você pesquise aí no seu dicionário, que você corra atrás das suas dúvidas, que eu não posso fazer tudo também aqui não, tá? Por favor, me ajude a chegar aos 10 mil, eu preciso chegar aos 10 mil, cara. Inscritos, divulga o Nirvana Atômico aí até no onde você quiser, sacou? Até no inferno, se for preciso, você vai divulgar. 10 mil inscritos, essa é a meta. E eu conto contigo para divulgar o canal, correr atrás aí, falar bem do canal, e usar o canal, e é isso aí. Beleza? Daqui a pouco eu vou postar essa videoaula lá no www.nirvanatômico.com.br para você baixar e treinar. Bons estudos para você. Tem mais o terceiro vídeo ainda, tá? Sobre interpretação de texto. Se liga que daqui uns dias sai o terceiro. Bons estudos para você. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo no seu coração e obrigado.